Alors, bonjour à toutes et à tous. Boa tarde à todos e todas. Je m'appelle Laura Lemunier. Meu nome é Laura. Eu trabalho na Embaixada da França no projeto France Ecolab. Sou coordenadora do projeto aqui na Embaixada. E hoje lançamos as oficinas da quarta edição do France Ecolab. E hoje temos o prazer de ter conosco a Vanessa Dupin-Pé, da oficina Beija-Flor, que oferece atividades, oficinas de conscientização ambiental. E ela é francesa, mas mora aqui no Brasil, mora em São Paulo. Então a oficina vai ser em português. É isso, gente. Obrigada por estar aqui conosco. E é uma oficina interativa, então vocês podem conversar com a Vanessa, fazer perguntas muito importantes, tá bom? Então, merci, bon atelier e até mais. Obrigada, Laura. Obrigada pela confiança. Boa tarde. Eu me chamo Vanessa. Je m'appelle Vanessa. Eu sou francesa. Je suis française. Eu participo do projeto France Ecolab pelo terceiro ano consecutivo. E eu estou muito feliz em estar com você hoje para falar das florestas, do papel e de nós. Eu trabalho com uma empresa que se chama Oficina Beija-Flor, que faz a conscientização sobre a proteção do meio ambiente e a biodiversidade terrestre faz parte dos temas que eu estou acostumada a tratar dentro das minhas oficinas, atividades, visitas. Então, hoje a gente vai aprender mais sobre as funções fundamentais das florestas e a gente vai trabalhar sobre o papel e essa comunicação entre as florestas, o papel e nós. Então, é uma oficina interativa. Eu vou fazer perguntas para vocês e vocês podem responder, fazer perguntas também. A gente vai trocar ideias. Então, é importante participar da oficina, para poder, aprender juntos. Então, vamos mergulhar juntos dentro dessa oficina, tá bom? Vamos começar? Então, primeira pergunta. Eu quero saber como vocês poderiam definir uma floresta. O que é uma floresta? Na sua opinião, o que vocês acham? Alguém poderia me dar uma definição bem simples da floresta? O que é uma floresta? Alguém quer jogar algumas informações? Olha, eu diria que a floresta é o conjunto de fauna e flora que compõe aquele meio ambiente. Legal. Normalmente Conjunto de associada a árvores. relações, claro. Que mais? Uma outra ideia? Alguém quer acrescentar uma outra coisa? Tem outras informações sobre a vegetação, a superfície, funções dessa floresta. Bom, vamos dar uma olhada numa definição bem simples da floresta. Uma floresta é o ecossistema terrestre, então um conjunto de relações terrestre comparado ao oceano, que é um ecossistema marinho, dominado por árvores. Então, quando a gente fala de floresta, ao nível internacional, a gente considera uma floresta com árvores que têm mais de 5 metros de altura. As Nações Unidas têm mais ou menos essa definição e tem também essa informação de área extensa.
Então, uma floresta tem uma área pelo menos de 0,5 hectares. Então, ou seja, mais ou menos 1,5 campo de futebol, para dar uma ideia da área mínima de uma floresta. E essa floresta, ela desempenha importantíssimas funções para a vida na Terra. Tá bom? Alguma pergunta sobre essa definição? Não. Tudo bem? Uma definição bem simples, mas só para ter alguns critérios sobre o que é uma floresta. Agora, qual é a proporção das terras florestadas no mundo? Aqui você tem um mapa do mundo para ajudar. Qual seria a proporção da terra florestada no mundo? Qual seria a porcentagem da floresta no mundo? Quem Chutando por pode alto julgar uma aqui. porcentagem? Chutando por alto aqui, uns 70%. 70% é bem 70%. mais do que a porcentagem. Que mais? Acho que seria no máximo uns 20%. É bem pouco, né? 20% mais ou menos é mais do que 20. Acho que é uns 35%. 35, quase, quase, um pouco menos. Então, não sei. 30%? Um pouco menos. 32%? Quase. Na 31. verdade, 31, legal. São 31% da superfície terrestre, então, ou seja, 4 bilhões de hectares de floresta. Então, mais ou menos um terço da superfície terrestre são florestas. Meio que o E resto a gente já destruiu, né? desculpa? Meio que o resto a gente destruiu. É, exatamente, é. Mas ainda tem mais ou menos 31% da superfície terrestre que é dedicada às florestas. E sabem quais são os cinco países com as maiores florestas? Tem cinco. Mais uma vez, o mapa vai poder ajudar. Quais são esses cinco países? Quem quer ajudar alguns países? Vamos começar pelo Brasil, né? O É, Brasil, Brasil claro. tem uma porcentagem. Brasil, que mais? Tem algum país da África, mas eu não sei dizer qual. É, vamos ver. E mais no norte, na parte norte, hemisfério norte, o que tem? Nem ideia. Bem verde aqui no mapa. Seria o Canadá lá em cima? Não sei se ainda O está aqui. Canadá, claro. Canadá. E mais? Outros. O primeiro. Primeiro, na verdade, eu vou mostrar para você. Primeiro, na verdade, é a Rússia. A Rússia é o primeiro país com a maior floresta do mundo. Depois tem E o que tem? o Brasil. O Brasil, exatamente, o Brasil. Depois tem o Canadá, que a gente já mencionou. Depois tem os Estados Unidos e o último é a China. Então, esses cinco países são os países que agregam as maiores florestas do mundo. E a gente falou da África. Na verdade, na África tem também a segunda maior floresta tropical do mundo, depois do Brasil. Depois da Amazônia, na África Central, no Congo, tem a segunda maior floresta tropical. E no Brasil, quanto é a porcentagem da superfície
do Brasil coberta pelas florestas, na sua opinião. O que vocês acham? A gente viu 31% para o mundo inteiro e aqui no Brasil, a floresta. Está cobrindo quanta porcentagem da superfície terrestre? Eu vou começar chutando 65%. 75? 65. É, menos. Menos. Pouco menos. 56%? 56? Quase, um pouco mais. 70%. 58. 70% é demais. 58. 58, exatamente. 58% do território do Brasil é floresta. Claro que a Amazônia, a maior floresta tropical do mundo, que contribui nessa porcentagem. Claro que sim, tá bom? Então, agora, vamos lá. Quais são as principais funções da floresta? O que ela traz para nós, essa floresta, para a natureza, para nós seres humanos? O que ela traz? Qual é o papel dela? As principais funções da floresta. Quem quer chutar uma ideia? Ninguém? Matéria-prima? Matéria-prima, claro. Ela ajuda no oxigênio? Oxigênio. Água potável. Água, claro. Ajuda no oxigênio também para Ajuda filtrar no biodiversidade. oxigênio, exatamente. Tem manutenção do equilíbrio ambiental. Manutenção do equilíbrio ambiental, claro. Boas ideias. Exatamente isso. Então, claro que a floresta é o pulmão verde do planeta. A gente fala de pulmão verde do planeta. Vamos dar uma olhada mais em detalhes depois. Também a floresta é guardião do ciclo da água. E uma coisa que a gente não falou, a floresta é o lar de uma rica biodiversidade, mas a gente falou das relações entre fauna e flora, então é um lar de biodiversidade e é também um recurso socioeconômico para nós, seres humanos, muito importante. Então eu vou explicar um pouco mais para você quais são essas funções. Primeiro, a função do pulmão verde do planeta. Por que a gente fala disso? Porque com a fotossíntese, as árvores das florestas, elas conseguem emitir oxigênio e capturar dióxido de carbono. Então, elas vão emitir o oxigênio que a gente precisa e elas vão captar o dióxido de carbono que fica na atmosfera para regular os gases de efeito estufa. Então elas têm essa dupla função de emitir oxigênio e captar dióxido de carbono. Tem uma pergunta? Eu vejo uma mão. Pode falar. Oi, então, eu pensei que, na verdade, o pulmão, né, É. seria as algas marinhas do mar, não? Ah, exatamente, exatamente. Você está certa. Por quê? Porque as florestas, na verdade, elas funcionam exatamente como os oceanos. Os oceanos têm o mesmo funcionamento. Eles vão emitir oxigênio, as algas vão emitir oxigênio e os oceanos vão captar também dióxido de carbono. Exatamente o mesmo funcionamento. Então, a gente tem as florestas, que são emissores de oxigênio, captadores de carbono, a gente fala de sumidouros de carbono, e os oceanos têm a mesma função de emissor de oxigênio e captador também de carbono.
No total, as florestas captam um quarto do carbono que fica na atmosfera. Os oceanos captam também um outro quarto do carbono que fica na atmosfera. O restante fica no ar. Tá? Então, é exatamente o mesmo funcionamento entre os oceanos e as florestas. Tudo bem? E na realidade, a gente fala de pulmão verde, mas nós funcionamos exatamente do lado contrário. Nós captamos oxigênio para rejeitar dióxido de carbono. Então, a comunicação entre a floresta e nós é bem complementar, é uma parceria, porque as florestas dão oxigênio para nós. E as florestas captam o dióxido de carbono que a gente rejeita. Então, a gente tem uma parceria com essas florestas. Tudo bem? Sim. Outra função da floresta. A floresta vai regular o ciclo da água, vai ajudar o equilíbrio do ciclo da água. Por quê? Porque floresta é sinônimo de umidade. Então, a gente tem essa umidade que vai transpirar das folhas das árvores, das folhas das plantas da floresta, vai na atmosfera e depois vai constituir neblina, precipitações, etc., e ajudar o ciclo da água. E do outro lado, a gente vai ter essa umidade que vai ser absorvida pelas raízes e ela vai abastecer os lençóis freáticos, os rios, e do mesmo jeito que as florestas funcionam um pouco como os oceanos para o ar, para a água é a mesma coisa. Os oceanos também têm essa função de evaporação, de abastecimento. Então, as florestas têm uma função muito importante no ciclo da água. Tem perguntas? Tudo bem? Tudo bem. Agora, a floresta, lar de uma rica biodiversidade. Por que a gente fala de biodiversidade quando a gente fala de floresta? Porque somos num ecossistema, um conjunto de relações entre os insetos, os animais, as aves, os micro-organismos, os fungos. As florestas estão estruturadas em camadas, então tem ambientes variados que podem estar abrigos para os animais, tem essa umidade também, que é muito muito rica para o desenvolvimento da biodiversidade. Então, essa floresta é um conjunto de relações muito importante. E como recurso socioeconômico, o que dá a floresta para nós, na sua opinião? Aqui você tem algumas fotos para ajudar. A floresta dá tudo pra gente, né? Sem a floresta, Dá tudo. Claro, claro. não tem nada. Sem a diversidade da floresta, Desculpe, eu não vi. a gente não é nada. Sem a diversidade da floresta, a gente não é nada. É, exatamente, exatamente. Por quê? Porque essa floresta dá para nós alimentos. Qual tipo de alimentos? Tem cheiros, mel, Frutas, parece. vegetais, Frutas, vegetais, legumes, temperos, sementes, cogumelos, por exemplo, fungos. Tem uma pergunta? Eu vejo uma mão levantada. Uma pergunta? Não? Ah, eu ia falar. Não, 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 só ia completar o que a biodiversidade dá, né? Várias borrachas, frutos, madeira, papel, Exato, e exato. sem ela a gente não consegue ter outras, não consegue ter
ela ajuda a fertilizar o solo e também Ciclo. a floresta a crescer e dar esse recurso novamente para a gente. É um ciclo. É um ciclo, exatamente. E para nós, a gente viu as funções que a natureza dá para nós. Tem também o ecoturismo, por exemplo, que pode ser uma fonte de renda para nós. E tem, claro, esse patrimônio cultural, natural, da floresta para as comunidades indígenas que vivem junto com a floresta. Então, esse papel muito importante, da floresta para essas comunidades. E tem também esse recurso natural que a gente tem, que se chama madeira, com quem a gente pode ter fonte de renda e a gente pode produzir, tá? Então, vamos falar mais da madeira, que a gente vai falar do papel também. O que podemos fazer com madeira florestal? A gente já falou de algumas coisas. O que a gente pode produzir com madeira florestal? Papel, cadeira, mesa, Papel, e cadeira, mesa, então móveis, lápis, lápis. lápis, objetos diversos. Sim. Que mais? Estruturas, casas. Construções, claro. Que mais? Com a seiva. A seiva das árvores. Borracha. Borracha. Claro. Que mais? Quando a gente queima a madeira, o que a gente pode produzir? Carvão vegetal. Carvão vegetal, isso. Energia. E vocês acham que a gente pode também produzir tecido com madeira? Quem sabe? Estranho, né? Eu nunca A ouvi gente falar. pode? Eu Ou não não sei. pode? Nunca ouvi falar, mas parece Se uma a ideia gente pode, é inovadora. novidade. Ah, novidade. Parece uma ideia Então, inovadora. a gente pode falar, vocês quase encontraram todas as respostas. Então, materiais de construção, móveis, objetos, artesanato, então tudo isso a gente pode produzir com madeira florestal, resina, verniz, cola, borracha com a seiva das árvores. A gente pode fazer vários produtos, como cola, por exemplo, com a seiva das árvores. A gente já falou da biomassa também, então a gente pode produzir energia com a madeira. E a gente também pode produzir coisas que são um pouco mais estranhas, mas remédios com as plantas medicinais, ou com as essências das árvores, por exemplo. Cosméticos também, a gente pode usar as essências da madeira para fazer cosméticos e tecido. Porque claro que não é algodão, porque algodão é um tecido bem específico que vem do próprio algodão. Mas um tecido, por exemplo, como viscose, que é um tecido bem comum que a gente usa nas roupas, ou a viscose é um tecido feito de celulose. Então, um tecido feito da polpa da madeira, da celulose. Isso é um tecido que a gente pode produzir a partir da madeira florestal, tá? E claro, o papel. Claro que também tem o papel. Qual tipo de papel a gente fala? De qual tipo de papel a gente fala? Tem algumas fotos para ajudar. Papelão, sulfite. Papelão, sulfite. E mais? Todos, né? Todos, na verdade. Papelão, então, todas as embalagens, o papel de higiene,
Então, guardanapos, papel higiênico, papel toalha, etc., etc. Também embrulhos, tudo os materiais descartáveis, papel de impressão, papel para escrever, então cadernos, revistas, etc., etc. Tudo isso é papel, tá? E tudo isso vem da mesma mesmo tipo de produção, tá bom? Então, isso aqui eu joguei eu chutei alguns dados para entender melhor a importância dessa produção de papel. Aqui você pode ver que tem mais ou menos 420 milhões de toneladas produzidas mundialmente por ano, ou seja, mais ou menos 57 quilos por ser humano por ano. Então, cada um de nós produz mais ou menos produz mais ou menos 57 quilos de papel por ano. E isso aumentou muito em 40 anos. Aumentou de 400% o nosso consumo de papel. Sabem por quê? Quem tem ideia sobre esse aumento incrível do consumo de papel? Tem uma mão levantada. Pode falar. Quem tem uma ideia? Por que aumentou dessa forma o consumo, o nosso consumo de papel? Educação nas escolas? Não sei. Educação, exatamente. A evolução da educação na escola. Isso é um ponto bem positivo do aumento do consumo de papel. Que mais? Eu acho Industrialização? que Industrialização, exatamente. claro. Claro, industrialização, crescimento econômico, a gente tem agora um comércio internacional, muita logística, muitas embalagens. Claro. Também o aumento dos processos administrativos. A Escola Suíço-Brasileira tem uma pergunta? É, a gente queria perguntar, porque a produção de papel é muito baseada na monocultura, assim, né? Porque não é na floresta, é assim, Claro. você planta e extrai. Então, não, a gente queria perguntar como que isso afeta em si a biodiversidade ali de um ecossistema, porque você já desmatou uma área e está com uma monocultura ali em cima. Claro. A gente vai falar disso também. É, exatamente. Um bom e um ponto excelente. A gente tem essa monocultura. Eu vou explicar para você mais tarde. E aqui no Brasil somos líderes na produção de papel. Eu vou apresentar um pouco mais em detalhes para vocês como a gente produz esse papel. Na verdade, o Brasil é um produtor de papel, mas ele não usa todo o papel que ele produz para o mercado nacional. Ele também vai fazer a exportação do papel para os Estados Unidos, a China, etc. A polpa de papel que ele está produzindo aqui no Brasil. E eu tenho uma pergunta para você. Quantos quilos de madeira precisa para produzir 1 quilo de papel? Mais ou menos. O que vocês acham? Eu vou chutar 20 quilos. 20 quilos é menos. Acho que é 10. Menos. 5, então. 5, quase. Menos. Um pouco menos. 3 quilos. 4. 3 quilos. É quase isso. Entre 2 e 3,5 quilos
de madeira para produzir 1 quilo de papel. Então, é o duplo ou até mais do que o duplo de madeira que precisa para produzir 1 quilo de papel. Claro que depende do papel que a gente produz. Isso é um número genérico para entender que a gente precisa de mais madeira para produzir 1 quilo de papel. Tá bom? Então, vamos entrar mais em detalhes no, nesse papel. Que madeira é usada para produzir papel no Brasil? Que tipo de Eucalipto. madeira? Eucalipto, exato. Que mais? Tem dois tipos de árvores, de florestas que a Pinus. gente. Pinos, exatamente, exatamente. Então, eucalipto. E pinos. Eucalipto é 75% da produção brasileira do papel vem do eucalipto. E o pinus, os 25% restante. E vocês acham que essas árvores são espécies nativas do Brasil? O que você acha? Sim ou não? Não. Não, exatamente, exatamente. São espécies que foram importadas. O eucalipto, na verdade, a gente chama do eucalipto australiano e o pinus também, o pinus norte-americano, que a gente importou aqui no Brasil para plantar. Então, não é floresta nativa. São árvores que foram importados. Então, isso é uma primeira ideia quando você falou de biodiversidade. A gente tem florestas plantadas para produzir o papel. E agora, mais uma pergunta para você. Vocês acham que a produção de papel gera desmatamento? O que vocês acham? Com A certeza. própria Com certeza. imagem mostra, a própria imagem já mostra que isso acontece. Sem dúvida Então, nenhuma, gera desmatamento. na realidade, não são as florestas plantadas que contribuem para a destruição, por exemplo, da Amazônia. O desmatamento é mais ligado à agropecuária, à mineração, a urbanização, porque as florestas que servem para a produção do papel são florestas plantadas dentro de áreas, então não são florestas nativas que a gente vai desmatar para ter um espaço suficiente, por exemplo, para a agropecuária. São áreas onde os eucaliptos, por exemplo, são plantados, eles crescem muito rápido, eles crescem em mais ou menos 6 anos, então é muito rápido. A gente corta, então a gente desmata, mas não é um desmatamento de espécies nativas, porque é um desmatamento específico de florestas plantadas, e a gente planta de novo. Então, na realidade, o desmatamento de florestas nativas, como o desmatamento, por exemplo, da Amazônia, tem mais a ver com a agropecuária. Claro que sempre tem desmatamentos ilegais e podem ter consequências indiretas com as florestas plantadas de eucaliptos, por exemplo. Mas não é a primeira causa de desmatamento, o papel e as florestas plantadas. Mas, como você disse, um pouco antes, essas monoculturas têm essas consequências de redução da biodiversidade, porque a gente planta as mesmas árvores no mesmo solo. Sem toda essa estrutura de camadas que a gente viu, e a biodiversidade é menor, claro, do que numa floresta nativa. Aqui você pode ver na esquerda, na foto de esquerda,
que não tem muita vegetação, na verdade. Tem esses eucaliptos e tem um pouco de ervas, uma grama embaixo e pronto. Então, quando a gente planta essas florestas que a gente reusa o mesmo solo, o solo vai ficar mais pobre, a biodiversidade vai reduzir. Então, essa questão da biodiversidade é uma questão mais relevante quando a gente fala de florestas plantadas do que a questão do desmatamento. Tem perguntas sobre isso? Aqui à direita é desmatamento de florestas nativas. E agora, como a gente produz esse papel? Eu vou explicar um pouco para vocês as etapas, diferentes etapas da produção do papel, tá? Então, primeira etapa, a gente vai cortar e transportar a madeira. Isso é a primeira etapa. Então, tem caminhões que vão até a fábrica de papel. E a gente corta essa madeira. Depois dessa etapa, a gente tem uma segunda etapa, a gente vai descascar e picar a madeira para obter pequenos cavacos. Então, a gente tem pequenos cavacos e a gente vai ter resíduos também. A gente vai usar só os cavacos para produzir o papel e os outros resíduos a gente vai poder usar para outras coisas. Depois desse descascamento e picagem, a gente vai fazer o cozimento desses cavacos dentro de um digestor, com muita água e com agentes químicos para obter essa polpa de papel. É a polpa de papel que vai contribuir a produzir o papel. Então, a gente tem todo esse processo de cozimento com muita energia, com água quente, com agentes químicos para obter essa polpa de papel. Depois disso, a gente vai ter que lavar a polpa de papel, a gente vai fazer refino, a gente vai apurar, a gente vai lavar e a gente vai branquear essa polpa de papel mais uma vez, com muita água, energia e agentes químicos, para obter uma massa que vai ser mais branca. E depois a gente vai fazer a prensagem, a secagem das folhas. Então, tem todo o processo de prensagem e secagem das folhas, para constituir, rolos. E depois tem a corte, acabamento, empacotamento. Então, isso é o acabamento final. Tudo bem? Tem perguntas sobre esse processo? Esse processo geral? Então, agora que a gente viu o processo de produção, quais são os impactos ambientais dessa produção? A gente já viu o impacto na biodiversidade, no solo, das florestas plantadas. Agora, a própria produção, quais são os impactos ambientais da A produção? poluição do ar, Poluição do ar, claro. consumo de água e energia. Consumo de água e energia, exatamente. Eu falei também de resíduos. A gente tem, por exemplo, resíduos como resíduos de madeira. A gente tem também cinzas. Então, tem bastantes resíduos no processo. Tem bastantes resíduos. Então é isso. A gente tem um alto consumo de água, a indústria de papel consome muita água, então alto consumo de água.
O transporte também, a energia das máquinas, do todo o processo gera emissões de gases de estufa. E tem também essa poluição por agentes químicos, porque quando a gente branqueia o papel, quando a gente lava o papel, quando a gente tira todas as impurezas do papel, a gente usa agentes químicos, tá? E as emissões de resíduos sólidos, como eu falei com você, resíduos de madeira, lodo e cinzas. Então, temos esses resíduos que a gente precisa tratar. Então, todos esses impactos são impactos importantes da produção de papel, mas temos que fazer uma mitigação, porque com sistemas de tratamento, com sistema de reutilização da água, com sistemas de reutilização dos resíduos, por exemplo, para outras operações, a gente consegue reduzir esses impactos. Mas claro que a indústria do papel é uma indústria que tem um impacto ambiental. Tudo bem? Sim. E o nosso impacto como consumidores? Qual tipo de impacto a gente tem, nós como consumidores? A gente desperdiça muito papel. A gente desperdiça muito papel, claro. Exato. Então, desperdício. E quando a gente desperdiça, onde vai o papel? Para os lixões, talvez um descarte incorreto. A gente gera lixo, exatamente. Na verdade, quando a gente consome papel, a gente contribui indiretamente aos impactos da produção, porque mais consumo tem, mais produção tem. Então, a gente tem esse impacto indireto, mas existe. A gente desperdiça muito e a gente gera lixo, que quando ele não é separado, esse lixo vai para aterro sanitário e a gente não pode usar mais esse fonte, esse papel para a economia circular. O que a gente pode fazer para consumir de forma mais consciente, então? Quais são as ações que a gente pode implementar para consumir de forma mais consciente? Descartar de forma correta, né? Descartar de forma correta, claro. Que mais? Reutilizar os nossos papéis. Reutilizar, claro, nossos papéis. Certificar que a gente está consumindo de uma marca que se preocupa com o meio ambiente e que tem. Claro, muito bom. Que mais? É basicamente isso. A gente pode, primeiro, quando a gente compra o papel, a gente pode verificar que a marca tem um manejo florestal responsável. Então, quando a gente compra, por exemplo, eu tenho aqui o papel. Aqui eu posso dar uma olhada aqui e eu tenho os certificados da empresa que produziu o papel e eu posso verificar que o papel tem uma certificação certa. Aqui eu coloquei para você as certificações internacionais. Então, isso quer dizer que a marca manejou a floresta de forma responsável, implementou processos sustentáveis. Então, isso é uma primeira ação que a gente pode implementar para ter um consumo mais consciente do papel. Depois, a gente pode também, como você disse, a gente pode reutilizar. A gente pode também recusar o papel. Eu estou pensando aqui em embalagens, porque tem muitas embalagens dentro
Todos os produtos com embalagens, a gente pode tentar escolher produtos sem embalagens, mesmo com papel. Esse papel tem um impacto ambiental. Claro que o papel é mais biodegradável do que, por exemplo, o plástico, mas tem esse impacto ambiental também do papel. Então, recusar, reutilizar, são ações que permitem de reduzir o impacto. E temos também a reciclagem, claro, a reciclagem de papel. Encontrar o lixo certo, que é o lixo azul para reciclar o papel, e saber o que é reciclável e o que não é reciclável. Então, a gente pode reciclar vários tipos de papéis: cadernos, papéis de escritórios, fotocópias, cartões, jornais, revistas, papel craft, papelão, cartolinas, embalagens de ovos. Na verdade, a gente pode triar e reciclar vários tipos de papel. O que a gente não pode reciclar, infelizmente, são os papéis que foram tratados, metalizados, com substâncias adicionadas, ou papéis que são sujos, engordurados, papéis sanitários, papéis, fitas adesivas, por exemplo. Então, tem um papel reciclável e tem um outro papel, outro tipo de papel que, infelizmente, não é reciclável. Tem perguntas? Não. Tudo bem? Então, depois, quando a gente recicla, quando a gente faz a triagem desse lixo de papel, tem processo de reciclagem e tem essa possibilidade, às vezes nas mesmas indústrias do que aquelas que produzem o papel, de fazer Claro. a reciclagem de papel. Essa reciclagem vai favorizar a economia circular. A gente joga um papel no lixo, mas a gente dá a possibilidade a esse papel de ter uma segunda vida e de incentivar essa economia circular. Claro que a produção de papel reciclado também tem impactos ambientais, mas os impactos ambientais são reduzidos. Então, a gente ajuda essa economia circular, a gente ajuda também a reduzir o nosso consumo de papel, porque esse papel pode ser usado várias vezes. Quantas vezes o papel pode ser reciclado? Sabem? Quem quer chutar um número? Quantas vezes a gente pode reciclar um papel? Mais ou menos para não perder a qualidade do papel. 3 vezes. 3 vezes? Um pouco mais? Cinco. Cinco? Cinco. Cinco? Na verdade, Sete, talvez. cinco a sete vezes sem perder a qualidade. Então, isso é uma oportunidade gigante de reduzir a produção de papel, porque o papel pode ser reciclado mais ou menos 5 a 7 vezes. Depende do papel, depende da qualidade do papel, porque depois as fibras do papel são finas demais e a gente não consegue fazer essa reciclagem. Então, mas pelo menos 5 a 7 vezes, sem perder a qualidade, a gente pode reciclar. Por isso que a reciclagem do papel é uma ótima opção para reduzir os impactos ambientais dessa produção gigante de papel que a gente tem hoje. E agora, pode contar um pouco para mim quais ações vocês já implementaram na sua sala, por exemplo, na sua escola, ou as ações que a gente poderia imaginar implementar na sua sala ou na sua escola.
Agora que a gente viu um pouco do consumo, da compra, da reciclagem, etc. Quem Então, essa já tem uma experiência, né, dentro da escola ou da sala? As escolas podiam investir em colocar lixeiras que separem os materiais para que seja possível a reciclagem desse papel sem que ele seja desperdiçado. Claro, Exato. claro. Colocar as lixeiras e procurar o sistema de coleta para recuperar o lixo e dar ao lixo o destino certo. Claro. Que mais? Por exemplo, quando a gente pensa em papelão, embalagens, que a gente pode fazer? Tem outras experiências dentro das suas escolas sobre o papel, rascunho, por exemplo, reuso de rascunhos? Olha, quando eu tenho algum papel que ainda tem espaço, mesmo que eu já tenha usado, eu procuro dar um segundo uso para ele. Por exemplo, fazendo Legal. rascunhos, desenhos, estudando através Legal. dele. Ótimo, ótimo. É exatamente isso. A ideia é recusar o máximo o papel, se for possível. E eu estou pensando em embalagens, porque as embalagens são em todos os lugares. Reutilizar também, para não desperdiçar o papel. E fazer essa coleta seletiva, triar para permitir a coleta seletiva e a reciclagem do papel, claro. Tem outras ideias? Talvez implementar também campanhas de comunicação dentro da escola para sensibilizar, conscientizar os alunos sobre o uso de papel poderia ser uma opção, quem Sim. sabe? Que nem a gente está fazendo aqui, com aulas, Ah, workshops. legal, legal. Outras ideias? Não vejo todo mundo. Não, acho que não tem mais perguntas. Tudo Não, bem? não. Sim. Ok. Bom, merci beaucoup, Vanessa, por. Ah, tem perguntas? Não? Desculpa, é porque eu ia falar, né, que uma das formas que o governo também poderia tomar como uma iniciativa, talvez pudesse fazer projetos em que usassem mais, por exemplo, coisas mais digitais, usar o seu celular para ver mais as apostilas. Aí não teria mais que ter tanto uso do papel nas escolas, principalmente. Uma alternativa. Claro. Bom, je pense qu'on peut s'arrêter là. É, muito Obrigada a obrigada. todos. Merci, Merci, obrigada Vanessa. pela participação. Merci beaucoup, Merci. Vanessa. Merci a Merci, Vanessa. Merci. Fala, Merci, merci. Vanessa. Au revoir. Merci à Merci à vous. vous. Au Au revoir. revoir. À bientôt. Bon férié.